Bora então, né, pessoal? Olha só, vou resolver agora mais questões CESP. Nas aulas anteriores, a gente tava numa live, né? Então, de vez em quando eu tava falando com o pessoal, mas nada que atrapalhasse o teu aprendizado, tá bom? Então, vamos aqui. A questãozinha diz assim: segundo a teoria da expectativa, a motivação do indivíduo está condicionada à percepção de que seu esforço para a realização de tarefas será reconhecido na avaliação de seu desempenho e de que o resultado dessa avaliação levará uma recompensa que o atenderá em alguma necessidade ou interesse. Bom, esta teoria aqui é a teoria de Victor Vroom, ou teoria da expectância, teoria da valência. Ele afirma. Eita, tô gripada. Aí, essa tosse aí é de lascar. Ele afirma que quanto maior, tá aqui minha caneta, quanto maior a expectativa de que o meu comportamento vai ter uma recompensa que é prioridade para mim, aquilo que realmente eu quero, quanto maior a expectativa da instrumentalidade de que aquilo que eu vou receber é importante para mim, maior será o meu esforço e maior a minha produtividade. Por exemplo, durante muitos anos eu trabalhei de manhã, de tarde e de noite, dando aula pelo Brasil inteiro, dando aula de domingo a domingo. Então, naquela época, eu acreditava ser reconhecida, me posicionar no mercado como uma boa professora de administração era prioridade para mim. Então, eu me esforçava muito para conseguir isso. A expectativa era alta, que se eu trabalhasse em vários lugares e trabalhasse muito, eu iria ser reconhecida, que é o que eu queria. Só que hoje em dia eu quero mais qualidade de vida. Então, se alguém disser assim: ah, Giovana, bora para São Paulo? Eu vivo recusando convites. Alguns eu ainda vou, tem outros que não. Por quê? Porque já não é prioridade para mim, instrumentalidade. Já não é aquilo que é importante. Hoje, para mim, a prioridade é qualidade de vida. Tá? Então, se a minha expectativa é baixa, que é o que acontece, ah, não, mas é que não é. Se eu viajar para São Paulo, trabalhar o fim de semana, isso me dá qualidade de vida? Não. Então, a minha expectativa é baixa, que o que eu recebo atende a minha necessidade, porque a minha necessidade é qualidade de vida. Logo, o meu esforço para poder fazer isso é menor. Ficou claro que é o que fala aqui na questão. Por isso que hoje, os gestores, ele tem que ter a habilidade de identificar as necessidades dos seus funcionários, para saber exatamente como motivá-los. Porque não adianta de nada eu oferecer uma coisa que o cliente não quer. Vou te dar um exemplo. Que o cliente não, o funcionário. Vou te dar um exemplo. Em uma das empresas que eu tenho, tinha um determinado funcionário que a supervisora disse assim: ah, eu acho que eu vou demitir o fulaninho. Era uma mulher. Vou demitir a fulaninha. Aí eu disse: por quê? Ah, é porque ela nunca pode fazer hora extra. Eu disse: mas ó, tu sempre não disse que ela é teu braço direito, que ela é maravilhosa? Mas por que tu não pode fazer hora extra? Ah, é porque ela disse que está no último ano da faculdade e que é prioridade para ela. Tá certo. Ela não quer fazer hora extra porque a prioridade é a faculdade. Deixa essa menina se formar, deixa ela trabalhar no horário dela, tá certo? E aí ela vai se formar porque é prioridade. Então ela não vai se esforçar para fazer hora extra. Aí eu perguntei assim: quem é que tá precisando de dinheiro? Ou porque vai casar, ou porque está construindo uma casa, ou porque tem filho? Aí ela diz: fulano e Beltrano. Perfeito. Pois peça para eles fazerem hora extra. Menino, dito e feito. Eles fazem é brigar para ver quem é que faz mais hora extra. Então observe que para poder influenciar o comportamento, eu tenho que identificar o que é prioridade para o funcionário. Se não for prioridade, ele não vai querer fazer. Aí você me diz: ah, Giovana, mas não todos os gerentes fazem isso. Porque não estudaram gestão de pessoas. Porque não estudaram teorias motivacionais. Se eles tivessem estudado essa teoria, eles saberiam que isso aí é óbvio. Fechadíssimo? Ok. Então, verdadeira questão. A próxima diz assim: de acordo com a teoria dos dois fatores, ora, a teoria de dois fatores é a teoria de Frederick Herzberg. E ele divide os dois fatores em dois. Frederick Herzberg divide em fatores higiênicos, que podem ser chamados também de extrínsecos e insatisfacientes, e fatores motivadores ou intrínsecos ou satisfacientes.
Os fatores higiênicos estão relacionados com salário, benefícios, clima organizacional, relacionamento com colega, relacionamento com chefe, estilo de direção, políticas da empresa. Tem a ver com os fatores externos da pessoa, ou seja, da empresa. Os fatores motivacionais, estão relacionados com o conteúdo do cargo, responsabilidade, aquilo que eu gosto de fazer, identificação com o trabalho. De acordo com Frederick Herzberg, os fatores higiênicos não motivam, eles apenas previnem a insatisfação. Já os fatores motivadores é o que motivam. Se eu tivesse um termômetro, olhe com muito bons olhos este termômetro, tá? Então, digamos que aqui é zero, certo? Aqui eu vou ter os fatores higiênicos. Se eu tenho todos os fatores higiênicos, eu vou ficar não insatisfeito, não desmotivado. Se eu não tenho os fatores higiênicos, eu vou ficar insatisfeito. Então, trocando para caneta, vou colocar aqui: insatisfeito, não insatisfeito. Insatisfeito. Insatisfeito, certo? Para estar realmente motivado, eu vou precisar dos fatores higiênicos mais os fatores motivacionais. Então, quando eu tenho fator higiênico, eu fico não insatisfeito. Zerada, é como se fosse zerada. Mas para estar motivada, eu tenho que ter os fatores motivacionais. Então, eu fico motivada, satisfeito. Giovana, mas então quer dizer que para eu estar motivada, eu não preciso de um bom salário, eu apenas preciso fazer o que eu amo? Não, você precisa do fator higiênico mais o fator motivacional. Ficou claro? Então vamos para a questãozinha. Ela diz assim: de acordo com a teoria dos dois fatores, para motivar um grupo de empregados que se encontrem desmotivados, a organização deverá, além de promover melhorias no ambiente físico, nos relacionamentos interpessoais e nas condições de trabalho, fornecer-lhes reajustes salariais e benefícios. Preste atenção: melhorias no ambiente físico é fator higiênico, relacionamento com os colegas, fator higiênico, condições de trabalho, fator higiênico, ajuste salarial e benefícios, fator higiênico. Oferecendo isso, ele não vai ficar satisfeito, ele vai ficar não insatisfeito, não desmotivado. Ficou claro? Logo, a questãozinha falsa. Para ele estar satisfeito, ele teria que receber, ele teria que fazer o que ele gosta, ele teria que ter desafios, responsabilidades. Aí sim. Perfeito? Então, questãozinha aqui, ó, falsa. Continuando. A próxima questão diz assim: entre os fatores que levam à liderança situacional, encontram-se as diversas circunstâncias relacionadas ao líder: conhecimento, valores, experiência; aos funcionários, capacidade e desejo de assumir responsabilidades e de identificar e resolver problemas; natureza da tarefa a ser desenvolvida e pressão para a conclusão; e a organização, clima organizacional, por exemplo. Olha só, a liderança situacional, ela afirma que não há uma única maneira de administrar e de liderar as pessoas. Vai depender do líder, do liderado e da situação. E quando fala de situação, vai depender do tipo de trabalho, vai depender da economia, vai depender da empresa em si. Então, vai depender do líder, do liderado, que é o funcionário, e a situação. Logo, questãozinha verdadeira. Fechado? Muito bem. A próxima questão diz assim: a liderança orientada para a tarefa ou produção, uma das teorias comportamentais, caracteriza-se pelas ações do líder com a atenção voltada para a equipe. Já está falso. Ele está falando da teoria de Blake Moulton, tá? Blake Moulton. Moulton. Eles falam que existem cinco estilos de liderança. E eles dizem que o líder, ele se preocupa por duas coisas: ou ele se preocupa pelo trabalho, pela produtividade,
pela tarefa ou ele se preocupa pelas pessoas, pelo relacionamento. E eles colocaram aqui a pontuação de 1 a 9. 1 é a mínima preocupação, 9 é a máxima preocupação. E aí eles disseram o seguinte, ó, quando o líder se preocupa muito com o trabalho e pouco com as pessoas, esse vai ser o líder 9.1. Porque o X, ele não é o ponto não é formado por X e Y. Então, 9.1. Este é o líder orientado para a tarefa. A questãozinha tá falsa, porque ela tá dizendo que o líder orientado para a tarefa, ele se preocupa com a equipe, com as pessoas. Não, ele se preocupa só com o trabalho, com a produtividade, com o prazo, com a qualidade. E ele se preocupa o mínimo com os funcionários, tá? Vamos continuar para explicar a teoria. Então, a questãozinha já está falsa. Blake Mutu afirma que existe aquele líder que se preocupa muito com as pessoas e muito com o trabalho. Que, de acordo com Blake Mutu, essa é a teoria ideal, que é o 9.9, que é o líder equipe, tá? Existe o 1.1, que se preocupa o mínimo com as pessoas e o mínimo com o trabalho. E existe o líder 1.9, que se preocupa o mínimo com o trabalho e o máximo com as pessoas. E existe o meio-termo, que é 5.5. O 5.5, ele afirma que o líder se preocupa com o trabalho, mas nem tanto, meio termo, e se preocupa com as pessoas, mas nem tanto, só meio termo. Então, 5.5. Fechado? Teoria de Blake e Mutu, que faz parte do segundo grupo de teorias. Giovana, eu não sei nem o que é que tu tá falando. Então vá lá para a aula teórica, tá? Da administração esquematizada, por exemplo, e veja a explicação dessa teoria. Fechadíssimo? Muito bem. A próxima questão diz assim: de acordo com a teoria dos traços, determinadas qualidades e características pessoais presentes em um indivíduo, são indicativos de que ele poderá ou não vir a ser um líder, mas não determinam se ele necessariamente será bem-sucedido na liderança. Existem três grupos de teorias. Primeiro, que é a teoria dos traços na personalidade, que dizem que as características natas ou adquiridas, os traços na personalidade, é o que vão determinar se ele vai ser líder ou não. O segundo grupo, a abordagem comportamental, que são os estilos de liderança. Aqui a gente vai ter os mais comuns, autocrático, democrático e liberal, e a teoria de Blake Mutu, que eu expliquei na questão anterior. E o terceiro grupo que fala de liderança situacional, que a gente já também já fez uma questão, tá? Então, a teoria dos traços, ela afirma que existem características, traços sociais, psicológicos, comportamentais, que permitem determinar se a pessoa é líder ou não. Agora, é claro que não dá para garantir se vai ser um líder de sucesso, mas é de acordo com a personalidade. Só que essa teoria já está, ó, desacreditada. Mas por que que ela ainda é cobrada em concurso? Primeiro, porque a administração fala muito da evolução das teorias e até hoje tem gente que acredita que o fulano é um líder nato. Ah, ele é um líder nato. E já não é mais assim. Tá certo? Porque se a gente diz que, ah, para ser um líder tem que ter determinadas características, vamos comparar os diferentes líderes que já existiram na história. Vamos comparar Gandhi com Lula, com Bolsonaro, vamos comparar com a Madre Teresa de Calcutá, com Hitler, com Barack Obama. E eu quero que você me diga, o que é que eles têm de idêntico entre eles? Nada. Então não existem traços na personalidade para ser um líder. Fechadíssimo. Hoje sabe-se que a liderança é situacional, mas sabe-se que existem também estilos de liderança. E aí, estilos de liderança, ela explica a liderança através do comportamento do líder, tá? A liderança situacional afirma que você, como líder, você pode ser diferente com pessoas diferentes, porque os funcionários são diferentes. Você pode ser diferente com a mesma pessoa, dependendo da situação. Ficou claro? Então, questãozinha aqui, ó. Perfeita. A próxima questão diz: consiste em uma característica da administração por objetivos a participação dos subordinados na formulação e definição de objetivos de desempenho, de forma consensual entre superiores e subordinados. Questão perfeita. A administração por objetivos, ela tem quatro etapas.
Na primeira, o funcionário vai participar na definição dos objetivos e metas. Os gestores é que vão orientar eles. Na segunda etapa, os funcionários vão participar na definição dos recursos necessários. Na terceira, eles vão aumentar o seu comprometimento. E na quarta, vai ter um monitoramento por parte da equipe, a correção e o ajuste de rota para alcançar aqueles objetivos que foram estabelecidos. Questãozinha perfeita. A próxima questão diz assim: nessas aulas primeiras, agora do curso, a gente está resolvendo só questões de 2019, super atualizadíssima. A questão diz assim: a Escola da Administração Científica deu ênfase, entre outros aspectos, à análise do trabalho e aos estudos de tempos e movimentos, como forma de racionalizar a execução das tarefas feitas pelos operários. Verdade. Na história da administração, nós vamos ter uma das primeiras teorias da administração científica, onde um dos cabeças foi o Taylor, tá? E na época era muito empírica a gestão. A gente tem que compreender. Cada indivíduo produzia da maneira que ele achava melhor. Não existia um padrão de qualidade. Então ele fez um estudo dos tempos e movimentos do funcionário e definiu padrões. Definiu como é que se deve pintar uma cadeira, como é que se deve construir uma bicicleta, para poder garantir que as pessoas fossem mais especializadas e ter mais produtividade. Até aí está perfeito. Depois assim, além disso, contemplou algumas ações típicas de administração de recursos humanos, como o desenho de cargos, os incentivos salariais e os prêmios por produção. Verdade. Ele era a favor da especialização. Você vai cortar? Então, estou desenhando o cargo, o que é que você vai fazer? Tá? O que é que você vai fazer? Quais são as suas tarefas? Qual é o requisito para ocupar esse cargo? E ele falava de recompensa adequada, sim, e a remuneração de acordo com a produção. Na prática, é que houve exploração dos funcionários, mas Taylor Fayol falava de remuneração por produção, quem produzia mais iria ganhar mais, e falava também de remuneração adequada. Fechado? Então, questãozinha certa. A próxima questão diz assim: por ser uma etapa final do ciclo da política pública, a avaliação de programas tem por objetivo último a melhoria social. Ao contrário, o governo, a administração gerencial, tem foco no cidadão. Então, não é o objetivo último, é o primeiro objetivo. Falso, não tem lógica essa questão. A atividade de monitoramento constitui um processo contínuo que retroalimenta o ciclo de ajuste de uma política. Verdade. Todo o processo é formado por planejamento, organização, direção e controle. O monitoramento durante a execução, permite ajustar uma política pública, ajustar um processo, ajustar um trabalho, para garantir, não se assuste com a palavra garantir, está na doutrina, para garantir que os objetivos estabelecidos no planejamento sejam alcançados. A palavrinha garantir pode vir junto com a função direção e com a função controle. Inclusive foi questãozinha do STJ. Tá? Tinha um aluno enchendo meu saco querendo entrar com recurso. Eu disse, não dá para entrar com recurso, você pode entrar se quiser, mas eu não tenho base teórica. Aí eu printei uma parte do livro do Djalma e tinha lá: direção vai motivar, orientar, persuadir para garantir que os objetivos sejam alcançados. Nós sabemos que não garante necessariamente, mas está na doutrina. A palavra garantir pode vir com a função direção e a função controle. Anote aí. Isso em todas as bancas, não só CESP. Tá? Então, questãozinha aqui, ó. Perfeito. Fechadíssimo. Por enquanto a gente fica por aqui. Até a nossa próxima aula.